vista panorâmica da cidade de Ibiúna, célula pujante do progresso do interior paulista. Ibiúna dista da capital apenas 71 quilômetros. No cômputo potencial da grandeza de nosso estado, Ibiúna engasta-se na poderosa zona madeireira, contribuição da natureza, que a inteligência e a mão do homem transformam em razões básicas de progresso. Uma visão empolgante das matas que ficam nas cercanias de Ibiúna. Mata densa, imensa, de uma variedade majestosa. Mata de propriedade do senhor Júlio D. Fabro, um obreiro gigante neste mistério extrativo da madeira, tão útil, imprescindível mesmo, ao desenvolvimento de um sem número de indústrias de nossa terra. Vai começar a faina cotidiana mata dentro. Estes são os fortificados machadeiros que daqui a pouco se entregarão à derrubada das árvores. Homens rios, compenetrados da função que lhes cabe no panorama nacional. Estão habituados a enfrentar os gigantes da mata. E as árvores vão caindo ante o gume afiado dos machados. Para os machadeiros, a queda de árvores assim é um espetáculo de sabor singular. Antes, potentados em meio à imensidade verde. Agora, árvores caídas, porém começando nova etapa de sua vitalidade. Aí está a queda de enormes grumixavas, tão comuns nas matas de Ibiúna. Após a derrubada das árvores pelos argudos machadeiros, os troncos são serrados, já na medida apropriada. Agora juntas, depois retiram as toras de dentro da mata, levando-as até o ponto de onde as toras possam ser transformadas em possantes jipões, que deixarão as toras noutro local, de onde passarão para grandes caminhões com destino à serraria. Agora é que entram os jipões em função. Eles também sabem que vão suportar toneladas e toneladas de toras. Mas sabem também que levam uma carga preciosa à economia nacional. As toras caíram nas matas. Os bois tiraram as toras das matas. E os jipões entram na dança e arrancam sobre seus cavalos de força neste transporte que tem que ser prático e rápido, já que existe uma necessidade premente de madeira em todos os recantos do país. Como é importante a função dos jipões no transporte de madeiras. Só mesmo veículos desse porte suportam uma carga tão dura e tão pesada. Naturalmente que a estrada não é de asfalto, mas o jipão vaidoso de sua potência não teme altos nem baixos. Devagar se vai ao longe, e os jipões que tiveram antes missão tão triste na guerra, agora entram na utilidade que traduz civismo e progresso. Carregados ao máximo, dando tudo, os jipões vão deixando as bordas da mata, rumo ao local onde já existe civilização e onde a madeira começará novo roteiro, já mais perto de sua definitiva utilidade industrial. Aqui são os estaleiros. Aqui é depositada madeira que não faz muito estava a esguia e altaneira em plena floresta. Toras e mais toras, representando fortunas, são acumuladas neste estaleiro de perfeita organização. Agora nosso objetivo alcança uma vista geral da serraria. Lá dentro, todo esse mundão de toras será transformado em pedaços menores. A vibração das serras darão à madeira tamanhos adequados ao comércio comum da fabricação de carretéis de linha. Não faz muito, esses caminhões estavam descansando, mas pegaram as toras que os jipões trouxeram da borda da mata e vão descarregar na serraria a preciosa riqueza das nossas florestas. Os métodos ainda são os mesmos, porque são os mais práticos e os mais econômicos. É assim a descarga das toras. Os caminhões vão chegando e as toras descem de seu cômodo transporte.
Essa é uma porcentagem mínima do total, que foi abatido neste mesmo dia. As viagens são contínuas entre a mata e a serraria. Várias etapas até aqui. Mas é aqui na serraria que esses troncos vão ganhar outras silhuetas, já em medidas exatas, de acordo com as encomendas. Nossa objetiva também dá o seu passeio pelo interior da serraria. Movimento danado, intenso, todos os dias, menos aos domingos, que Deus reservou ao descanso. É aqui que as toras se entregam ao domínio irrefutável das serras, que lhes vão tirando aquela forma grande, nativa, orgulho de nossas florestas. Assim a manobra. A tora entra na desdobra. Adeus aquele tamanhão todo que deu trabalho aos machadeiros. A mecânica não respeita tamanho. E as serras, cantando seu hino de glória e progresso, vão cortando as toras sem dó nem piedade. Uma serraria moderna tem todos os tipos de serra. Esta, por exemplo, é a serra horizontal. Também tem a sua grande função. Vocês estão assistindo ao desdobro da Serra Francesa. É uma serra interessante. Corta diversas tábuas de uma só vez. Economia de todo jeito. Para que ficar serrando tábua por tábua? Assim dá mais tábua. Tudo tem que sair direitinho. Então entra em função as alinhadeiras. A serraria também tem serra circular para cortar sarrafos já na sua medida exata, que vão formar blocos. E como trabalha, coitadinha da serra circular. A madeira toda cortada está aí, antes de entrar na seção de blocos. Primeiro, um bom banho de sol para secagem. Depois sim. A madeira já foi cortada, está no banho de sol, depois da secagem. Aí sim, todas para os blocos. Agora, num flagrante nítido, uma vista geral da seção de blocos. Mas não vai ficar assim, não. É aqui nesta outra seção da serraria que os blocos também são cortados, deixando a madeira já menorzinha para a fabricação dos carretéis. Conheciam esta máquina? Sabem o que ela faz? A obrigação diária dessa máquina automática é cortar roletes. Se fosse de cana, seria mais doce. Mas é madeira. Sim, madeira de lei. Aqui estão os tambores giratórios. Sabem o que eles fazem? Os tambores giratórios servem para tirar as rebarbas dos blocos. Agora os blocos bonitinhos, obedientes, já estão escolhidos. O que vão fazer com os blocos? Ora, vão para a seção de torneamento, onde virarão carretéis. Depois de um trabalho árduo, desde as mais densas matas até as mais modernas máquinas de trabalho em madeira, vamos agora encontrar a final utilização de todo o esforço despendido. Estamos diante de milhares e milhares de carretéis que agora recebem a sua cota de linha de mãos hábeis. Do gigante das florestas ao humilde carretel, mais uma matéria-prima nacional, transformada pelo homem para a riqueza do país. O trabalho honesto tem o seu prêmio. Na área de sua prazível residência, o casal Júlio Dalfabro e seu filho conversam
Naturalmente sobre problemas e os resultados daquela mataria toda, da serraria também, é lógico. Ibiúna não é só lugar de trabalho, não. Por quê? 6 dias de batente e 1 dia de descanso. E quem descansa gosta de festas. No Ibiúna Clube realiza-se um animado baile. Saibam que os associados do Ibiúna Clube dançam assim todas as semanas. Aliás, a vida assim é bem melhor.